falar uma coisa aqui, mas... Vai, pode falar. Ficaram me chamando de peidão. Ah, melhor de peidão? Não, ninguém me chamou, não. Todo mundo te chamou de peidão. Essa merda de novo. Vai. Não bota, né? Vamos começar o vídeo. Tá sentindo? Não. Fiquei cheio de morte. Sacanearam comigo nos meus vídeos. Aqui sacanear comigo. Beleza. E aí, aqui é o Igor Trindade. E aqui é o Neox. E sejam bem-vindos a mais um vídeo. E eu... Eu gosto de você que você não tá? A produção. Pô, os pratos, eu tenho o controle dos pratos agora. A merda teve vida aqui sozinha. É nóis que você não tá deixando gravar hoje, né? Pô, você vai postar vídeo, pode postar os bloopers. Como é que é o nome? Pode postar essa parte, mas que eu digo do pedido, tá só zoando. Logo, por favor. Beleza. E no vídeo de hoje, eu e o Igor vamos experimentar todos os dantes americanos. Olha aqui, aí foi no lugar perfeito pra comprar. Se chama Dunkin' Donuts, que só tem donuts lá. E aí chegou lá, o cara até estranho falou: me vê um de cada sabor que você tiver aí. E eles deram tudo isso aqui, ó. São no total 24 donuts com sabores que talvez alguns tenham aí, e outros com certeza não. Tem até do Simpsons aqui. Esse aqui é o genial, do Simpsons. Só que como é sempre aquela competição entre eu e o Neox, a gente não vai fazer isso normal. Vai envolver desafio pra gente tentar descobrir qual o sabor de Olhos Vendados. E obviamente quem perder no final vai ter que pagar um desafio que vai ser comer o donut montado pelo outro com qualquer coisa aqui de casa. É, salgado então, vai ficar uma beleza. Jogar um ketchupzinho, barbecue. Vai ser horrível. Ah, donut vai ficar uma bosta. Mas antes de tudo, você já se inscreve pra não perder os próximos vídeos, que é Um dia sim, e um dia não. Depois de amanhã tem vídeo e já deixa o like. Chapuleta o like aí pra dar aquele apoio. E é isso aí, galera. Vamos pro vídeo. Então, basicamente, a gente vai passar aqui as donuts pra nossa produção. E ele vai trazer uma de cada vez aqui pra gente experimentar de olho fechado. A gente vai usar o gorro dessa vez pra ser a venda. E aí, como é que vai funcionar? A gente primeiro vai sentir o cheiro e tentar adivinhar pelo cheiro. Se os dois acharem que vão acertar, a gente pode dar o palpite junto. Se um quiser tentar, ele pode tentar. Só que se ele errar, o outro vai ter a chance de comer pra descobrir qual o sabor. Se ele acertar, ganha um ponto. Lembra? Se acertar pelo nariz, ganha 2 pontos. E se acertar provando, ganha 1 ponto. No final, quem tiver mais pontos, o outro vai ter que pagar o desafio. Bom, já estamos aqui bem bobões, né? De olhos vendados. Totalmente vendados. E acho que a produção já botou aqui o primeiro. Beleza. Você vai cheirar primeiro? Vou cheirar primeiro. Pode ser? Pode sim. Dá pra decidir alguma coisa? Pra mim. É que eu tô com medo de encostar o nariz na donut, mas... Calma aí, bota o queixo aqui no prato. Imagina essa cena, cara, tá ridículo. Pra mim tudo tem cheiro de açúcar, mano. Não, mas é realmente muito açúcar. Não, é cheiro de doce, vai lá, você aí, tenta aí. Prato? Prato aqui desse lado. Vai lá, tenta descobrir. Pra mim é cheiro de açúcar, não tem como pelo cheiro, eu acho, a gente descobrir qual vai ser. Tem um cheiro muito forte. Provavelmente vai ser sempre pelo sabor. Não sei onde é que tá. Eu não quero cheiro de nada, mano. Isso é verdade. Então, eu não consigo arriscar. Então, o que a produção vai fazer? Ela vai cortar aqui a metade e a gente vai provar pra tentar ver quem adivinha. Então, a produção já cortou aqui pra gente. Vamos lá então experimentar, né? Ó, bonitinho. Você pegou já? Pelo tato vai dar. Eu já acabei de perceber que pelo tato a gente vai conseguir saber. É, tem granulado por cima. É, então eu já sei que é. Tipo assim, mas pode ser. Não, nossa, tem. Ó. Se for disso que eu tô pensando, ó, tem verde, tem branco, tem o dos Simpsons. Não sei como é que eu descobri. Já tá provando? Já comi. Acho que eu já sei qual é. Também acho que eu já sei qual é. Vamos falar junto? 3, 2, 1. Simpsons. Ah, moleque, é porque. Gostinho de morango. Gostinho de morango. E aí é o rosa. Mas é isso mesmo? É isso, produção? Não? É sim. É. Então, ponto pros dois, parabéns. Muito gosto de morango tem isso aqui. E vai ser mais difícil, galera, porque a gente nunca comeu elas. Então a gente vai ter que tentar adivinhar pelo. É que esse deu muito gosto de morango e tinha negócio por cima. É um dos únicos que tem isso, entendeu? Então é isso, bora pro próximo. Bom, a gente decidiu aqui pular a etapa de cheirar, porque acho que ia ser semi-impossível descobrir qual ela, porque, tipo, muito cheiro de açúcar, então a gente só vai comer, né, Igor? Isso, então vamos tentar achar aqui o prato, achei. Achou calma. Ah, tá aqui o prato. Teoricamente já tá cortado. Olha, só. De novo pelo tato. Esse aqui é meio esquisito. Isso, hein? Nossa, bem esquisito isso, mano. Que isso? Já tá comendo? Jesus. Já sei também. Porque eu não gosto. 3, 2, 1. Coco. Caraca, eu odeio coco. Eu amo coco. É coco mesmo? É muito bom, mano, isso aqui. Eu amo coco. Eu não gosto de coco. Na hora que eu botei na boca, eu já percebi. Demorei um pouquinho, mas enfim, 2-2. Vamos pro próximo. Até agora tá tudo empatado. Vamos pra aqui pro próximo. Já pegou? Puxei o pratinho pra perto. Peguei minha parte já. E aqui. Ó, pelo tato. Você cobre muita coisa pelo tato. Então. Tava com saudade disso. É, só que você pôs vocês aí. 3, 2, 1. Sonho. É o estilo de sonho. É. Sonhozinho. É uma donut que é como. Errado. Não é sonho? Tem mel. O que, que é isso? Não é sonho isso? É não. É mel? Eu acho que é canela, não? É isso? Canela. Caraca, é canela. Foi muito coisa de sonho. Canela mesmo. Que louco. Nossa, é um recheio de canela. Os dois erraram juntos. Nossa, muito. Então estamos empatados até agora. Vamos ver. Você vai mudar isso, não? Então agora vamos pra mais um aqui. Igor, você achou o prato já? Achei aqui. Que
melhor não puxar prato. Puxei pra perto. Nossa, a consistência desse daqui também não é das melhores. Eu já tenho ele é molhadinho, parece, né? Caceta, não sei o que é isso, sabe? Vou tentar arriscar. Faz a contagem aí, produção. Você sabe o nome dele? Não. Eu ia escrever como é que ele é. 3, 2, 1 e... Não sei. Ué, eu vou chutar que ele é por baixo normal e por cima ele é meio branquinho. Não sei. Pra mim é coco com açúcar, algo assim. 3, 2, 1. Eu abri. Que é isso? Que é isso? Acho que os dois erraram, né? Parece, sabe o que? É tipo um biscoito. É um biscoito mesmo. É tipo um biscoitinho. Eu preciso saber. Eu já comi isso. Eu não vejo. Não é paçoca. Não é, é coco com alguma coisa. É coco diferente. Coco com amendoim, talvez. Manteiga de amendoim, talvez? É, não. É coco com alguma coisa. Coco eu tenho certeza que tem coco. Não, coco sim, mas eu acho que é tipo de algum biscoito. Meio ponto que eu acertei que era coco, tem coco. 2,5 contra 2. Contra 2 e vamos pro próximo. Próximo já está aqui. Eu tô nervoso que eu tô perdendo. E aí, sei lá, fico nervoso. Que é isso? Tá muito molhadinho esse aqui, meu Deus. Não dá sentido aquela. Eu posso escrever como é que ele é, que eu acho? Posso escrever? Porque eu não sei o nome. Tá, como é que a gente vai falar ao mesmo tempo? Ah, eu descrevo, se for igual, você seja sincero, entendeu? Beleza, vai. Então vamos lá. Eu acho que por baixo ele é a cor normal do donut. Padrão, tipo, clarinho, é aquela cor de biscoito. Tem chocolate, a camada de chocolate escorrendo. E obviamente tem algum tipo de granulado. Qual, eu não sei, mas é alguma coisa assim. Exatamente o que eu acho também. Eu sinto o granulado. E o chocolate. E aí o sabor da camada que eu senti no finalzinho é bem forte de chocolate. Ah. Então é isso, então, igual. É, acertamos. Ó, moleque, a gente tá virando degustadores de donuts. Degustadores, né? De donuts, caraca. E eu mandei uma vez, tipo, eu falei, pô, foi uma coisa. Então, é exatamente o que eu senti. Então, empatado, 3,5 a 3. Então vamos pro próximo. Então vamos lá, agora mais um. Tá pronto, Igor? Eu não tô pronto, não. Mete bala, vou mexer no prato. Tá tudo isso, muita coisa isso aqui. Vai, tudo isso. Ué, tá preso o nosso, é isso? Tá pegando mesmo? Eu acho que tava preso, então já deu uma entregada, eu acho. Não, tá. Muito fácil, Igor, muito fácil. A gente só vê se tem... Já sabe? Pode cortar? 3, 2, 1... Normal com açúcar. Normal com açúcar, é isso mesmo? É. Durante alguns segundos eu achei que podia ser sonho. Aí eu fui comendo meio pra ver não se tinha recheio. É, não tinha recheio. Eu dei uma mordida. Aí, é isso. Cara, a gente tá muito bom nisso. Tá meio ponto na minha frente só, cara. Você tá mandando mal bem. Vamos que vamos pro próximo. Ó, a produção já tá avisando aqui, tá falando que é muito bom. Então você tem mais algum que pode ser muito bom assim, Igor? Tem ideia. Eu já botou na mesa? Já. Botou. Acho que... é molhadinho por dentro. Já senti um recheio. Jesus. Meu Deus. Esse é bom. É muito bom. Ah, acho que eu já sei qual é. Vendo a embalagem, acho que eu sei qual é. Nossa, eu não vi se conseguir ser específico. Acho que eu lembrei. Não tem dúvida do que é esse recheio, velho. Que isso, cara? O recheio é mais simples, parece. Você tá com choque agora, vou até experimentar mais. Mas se eu errar, eu vou acertar, mas vamos lá. 3, 2, 1. É aquele cheio granado por cima, chocolate no meio e um negocinho de biscoito. Chocolate no meio? Acho que é chocolate. Pra mim é chocolate branco. Eu senti uma diferença. Caceta. Sério? Porque eu só gosto, não que eu não gosto de chocolate preto, mas no Brasil eu como chocolate branco. E eu fiquei tipo assim, um gostinho de chocolate eu não diferente. Eu não poderia pensar que podia ser do chocolate. Eu acho que é chocolate branco. Mas só... em cima é preto e branco, eu tenho certeza. Eu não sei como é que é a cobertura. Deu pra perceber. Eu não sei. Eu só sei que o recheio eu acho que é chocolate branco. Porque o único que tinha preto e branco por cima... Pode tirar? Caraca, você acertou. Não sei se não é chocolate branco isso aqui. É? Eu acho que é chocolate branco. Porque é gosto de chocolate, né? Tipo, não marshmallow, tipo um... Não, é chocolate branco. Eu sabia que era esse em cima porque tinha esses fiapinhos cortados, velho. O único que tinha. É branco? Chocolate branco, né? Caraca, tem uma testada no meu. Eu não soube a cobertura. Eu só ia só a cobertura. Não soube a cobertura. Então vamos dizer que foi um empate de novo. Bem, eu errei o recheio. Eu matei a galada aqui, mas a gente empatou. Eu lembrei só. De que eu não saberia dizer cobertura. Qual a cobertura. Ele soube. Então empatou esse aqui também? Empatou de novo. O cara tá meio ponto só, então vamos. Então vamos lá pro próximo. Quando a produção tava cortando, ele falou que a gente ia sentar isso aqui. Então vamos ver. Então vai. Você faz. Deixa aí. Só o contato já matei. Acho que nem vou comer e vou chutar. Acho que já sei como é que é. Ó, ok. Sonho, óbvio. Sonho. Tem eu, não é possível. Tem eu. Vou até comer. Muito bom, mano. Muito bom. Se vocês vierem pros Estados Unidos e quiserem comer um doce bom, vai na loja de doce aí e pede. Como é que vai pedir isso? Não sei. A Dream. Beleza, pede um Dream lá. Quem sabe eles te deem um sonho. O Sal já trouxe o próximo. Tá pronto, Igor? Tô. Porque não tá aguentando tanto doce que a gente tá comendo. Eu tô ficando. Acho que eu vou ficar. É molhado. Molhado também. Molhei a mão inteira. Molhei a mão inteira. Eu não aguento mais comer doce, mano. Eu não gosto muito de doce. Esse é bem maçudo, eu acho que eu sei o que é. Bem muita dica. Chicletão.
Ele tem recheio, eu não tô achando recheio só. Dois. Um. Brown. Ele é todo preto, ele é escurão, amarguinho fora de chocolate. É isso mesmo. É o de brown, né? É o de brown, né? Acho que é. Ele mesmo. Ele não. Tem é muito maçudo, é tipo. É, foi brown, né? Muito pesadão. Não isso, não. É, isso aqui vai, eu já ganhei meio ponto, não tô acreditando. Tá acertando tudo. Então vamos pra próxima. Bom, obviamente, mal tá aguentando de tanto doce, então esse aqui vai ser o penúltimo. Tá. Então tem mais duas chances aqui, vamos lá. Pelo tato eu já senti um granuladinho. Aí, se eu acertar esse daqui, eu mereço um prêmio. Já sei qual é. Eu sei qual é, não pelo gosto, só pelo que eu toquei nele. Lembrei de um e já sei qual é. Sabe qual é já? É bem duríssimo, é pra mim, como a gente vai falar junto? Aham. 3, 2, 1. É o verde lá, com branca. Eu vejo com a cobertura branca. Como assim, verde? Tem um que é verde com um negocinho branco. Pra mim é o de cobertura branca. Eu senti. Como é que você sabia que era verde? Primeiro, porque eu toquei nele aqui e acho que ele é um dos poucos que tem essa linhazinha aqui. Se não o único, pode olhar lá. E também eu gostei desse, assim, um gostinho mais... É uma coisa tipo docinho de festa, mais macinhozinho. Não tem gosto de verde. Não é verde, mas ele é o único que tinha isso, entendeu? Quando eu vi a caixa, eu não lembrei porque era verde. Eu lembrei porque dava pra saber que era esse pela caixa, que a gente viu tudo. Negócio de festa, eu já sabia por causa disso. Eu teoricamente passei meio ponto na frente. É, vamos pro próximo. Você tá enjoado, mano. Tô realmente... Então, depois de uma longa degustação, chegamos aqui ao último, que eu não tô aguentando mais comer. Nem eu. Que é isso aqui? Você já pegou? Calma. Que é isso? Nossa, horrível. Nossa, eu não tô nem gostando de encostar nele direito. Todo mundo... Obrigado, produção. Mano, que é isso? Que você diria que é isso, né? 3. É ketchup isso aqui, dois, mano. Você botou ketchup. Donut normal com mostarda. Ketchup, meu. Mano, isso é muito vacilo. Valeu, produção. Beleza. Eu botei o dedo molhado, aí eu botei na boca um negócio azedo. Eu falei, será que é de limão? Eu achei que era strawberry no começo. Nossa, mano. E o pior que eu aceitei, meu ketchup de mel mostarda. E eu estranhei, falei, caraca, será que ele vai errar? Porque eu tô sentindo mostarda, tá ligado? Parabéns, produção. Vai ser um grande trollador. Então, como, assim, eu vou ser sincero, meio ponto eu teria ganho. Mas eu acho que aquele meio ponto, assim, é aquela parada que dói, então... Porque eu aceitei que... o coco, então... Então, eu acho que a produção tinha que montar um zoado e eu e o Igor te dividir pra ser justo. Então, tá fechado. Assim? Então a gente vai deixar aqui a produção montar um donut pra gente, a gente vai ter que comer cada um metade. Vamos lá. Bom, a produção aqui montou o donut dela. Você não viu o que ela colocou? Coisa, vamos descobrir agora. A gente vai ver antes de comer, que eu acho que ainda vai ficar pior. Eu tô, né, com medo. E ele botou, segundo ele, botou os ingredientes certinhos aqui que ele usou pra botar usar no donut. Então, vamos tirar 3? 3, 2, 1, vai. Não. Ele usou tempero de comida. Ele usou tempero de carne. Nossa, mano. Isso vai fazer mal. Azeite. Farofa. Jesus. Ó, vamos lá. Pra vocês entenderem o que temos aqui. Ele botou azeite. Jesus. Botou tempero de carne de hambúrguer. Tempero de carne assada. Tempero de steak. Pó de garlic, é alho. Pó de alho. Eu vou passar. Mostarda, ketchup. Molho daquele queijo gorgonzola. E farofa. E farofa. Meu Deus do céu. Nossa. O azeite vai cagar. Olha o cheiro. O problema é que eu tô com trauma de azeite desde aquele último vídeo, mano. Galera. O negócio desce no estômago. Ferrou. Não tem como é tudo. É uma mordida. Eu vou morder até a metade. Uma mordida saudável. Jesus. Mas aqui tá mais caprichado. Eu não consigo com isso. Eu vou voltar agora. 3, 2, 1. Só quero um balde. Porque caiu. Nossa. Mano, parece um steak, eu tô comendo um steak. Eu vou comer, eu vou comer, eu vou comer. Meu Deus! Meu Deus! Dá um gosto de farofa com tempero na minha boca! Mano, essa foi a pior coisa que comi na minha vida. Mas então, galera, esse foi o vídeo, vocês curtiram? Chapéu lá que pra dar aquele apoio, né, amigo? É isso, espero que vocês tenham gostado. Vocês querem que a gente traga mais coisas assim nos Estados Unidos, comida ou alguma coisa? Exato. Deixa aí nos comentários pra gente saber. E é isso, galera. Um beijo do Google, quem é vocês? Se inscreve no canal, não esqueça pra não perder o vídeo depois de amanhã. E assim vai indo. Um beijo pra vocês. Até o próximo vídeo e falou! Ah, não, vídeo. 10 anos de YouTube, você não sabe fazer isso. 10 anos. 10 anos? Nem o YouTube tem 10 anos direito. Não, o YouTube tem. Caralho. Muito ruim, não foi? Merda. Eu peguei muito grande, mano.